Hello, my friends and my friendas. Welcome to Classroom English Mister. My name is Guillermo. Ainda bem que eu não sou o teu professor de inglês. E ainda bem que se o teu inglês é parecido com esse meu, é um inglês mais arcaico, que tu vai ter uma aula de alto gabarito com um dos melhores, se não o melhor professor de inglês para curso preparatório, para concurso. Ele deu um espetáculo de aula no concurso do Banco do Brasil. Foi a nossa maior avaliação entre todos os professores. Depois do curso, a gente faz o levantamento e ele teve a maior nota do que a gente chama de NPS. O cara é demais. Ele ensina inglês para gente como eu, que não consegue desenrolar no inglês, mas principalmente para gente como tu, que precisa acertar as questões de prova. A gente pediu, depois que ele fez um vídeo no Instagram do GG, a gente pediu para os alunos comentarem os que fizeram a prova do Banco do Brasil e comentarem como é que foram no inglês, mesmo não sabendo inglês. E muita gente tirou 3, 4 ou gabaritou as 5 questões que vieram na prova do Banco do Brasil. Então ele vai repetir isso agora na caixa e hoje, daqui a pouquinho agora ele já vai entrar, eu já vou me despedir, ele já vai entrar, vai ter um show de aula. É um gostinho dessa aula que vai fazer parte também do nosso curso. Inclusive eu já fico o nosso convite, depois se tu quiser conhecer o nosso curso completo, aqui na descrição desse vídeo. No final, aqui embaixo no vídeo, tem a descrição do vídeo, tem duas coisas que tu pode entrar que eu acho que vai fazer muito sentido pra ti. O grupo do WhatsApp, no qual só nós, professores, e o Edgar, por exemplo, ficamos mandando informações, algumas bobagens, algumas coisas pertinentes pro concurso da Caixa ou concurso da carreira bancária. E também tu tem acesso aqui embaixo ao link para conhecer o nosso curso completo. Depois eu volto aqui para te dar mais alguns recados, para me despedir do Lucas, mas eu tenho certeza, se tu puder agora, nesse horário, agora do meio-dia, ou independente do horário que tu esteja vendo essa aula, que a Instagram está fazendo ela agora ao meio-dia, mas independentemente do horário, eu tenho certeza que vai te ajudar muito na hora de uma questão da prova. Mesmo tu não sabendo inglês, isso aqui faz tu acertar as questões, tá? Bem-vindo, Lucas. Entra aí, vai com tudo. Olá, podemos? Estão me ouvindo? E aí, pessoal, como é que vocês estão? Eu estou acompanhando vocês aqui no chat. Eu estou com 3 telas aqui. Nunca me senti tão tecnológico quanto hoje, né? Estou aqui com o pessoal da técnica me ajudando. Mas boa tarde para todos vocês. Eu sei que nós estamos no horário de almoço, então vocês estão aí descansando, almoçando, comendo, no intervalo aí entre talvez o seu trabalho da manhã e o seu trabalho da tarde. Então eu já gostaria de agradecer muitíssimo, muitíssimo mesmo a presença de vocês ao meio-dia aqui comigo. Então só de você estar aqui ao meio-dia, vendo uma aula numa sexta-feira, você já merece essa aprovação, você já merece esse seu lugar na caixa, né? Seja de onde você esteja falando. Inclusive, já coloca aqui para mim de onde você está falando. É um prazer estar aqui com vocês. Se você não me conhece ainda, meu nome é Lucas Garcia, sou professor de inglês aqui do GG Concursos, com muito orgulho, né? Desse time estrelado de professores. Então, me sinto muito orgulhoso de trabalhar com gente tão competente, com profissionais tão qualificados. E é por isso que nós temos o maior número de aprovados, né? Nos concursos bancários, em todos aqueles que nós nos propusemos a trabalhar e a discutir, a abrir o edital e levar, estarmos juntos aí com todos. Primeiro, saudade daqueles que tiveram aula comigo no Banco do Brasil. Se você teve alguma aula comigo aqui no Banco do Brasil, você já pode colocar aí também no chat. Estou vendo gente de Guaranésia, Minas Gerais, Barra Velha, Maringá, Barra do Choça na Bahia, Porto Alegre, é claro, para quem é de Porto Alegre, daqui a pouquinho eu tô indo para aí, tá? Estão me perguntando muito quando que vão entrar as aulas de inglês vão entrar em breve. Muito em breve eu tô indo para Porto Alegre gravar as aulas totalmente atualizadas lá naquele estúdio chique. Não sei se vocês viram que agora o GG tem um estúdio super chique. Então, eu vou estar naquele estúdio chique gravando com o pessoal da técnica as aulas de inglês novinhas para esse concurso da Caixa. E assim que essas aulas todas forem gravadas em inglês no final de semana, vai ser uma loucura, um trabalho muito intenso de toda a equipe. Ela já vai estar disponível. Elas todas já vão estar disponíveis para vocês. Então, não vai ser como no ano passado, que a gente foi gravando aí de casa mesmo, semanalmente. A gente vai gravar tudo de uma vez. E aí, te conhecendo na revisão de véspera, quem é que viu a aula do aulão de véspera do Banco do Brasil também? Foi incrível, né? Muita gente falando que gabaritou as questões só com o aulão de véspera. Como assim, gente? Eu acho... Ó, eu vou fazer um desafio, hein? Eu acho que com essa aula aqui, só essa live, você talvez já consiga, não vou dizer gabaritar, porque senão estaria, sei lá, né, sendo um pouco modesto.
Eu acho que você consegue só com essa live já ter uma boa ideia da prova e pelo menos acertar ali ou ter um direcionamento para 3 a 4 questões. Meu objetivo sempre é que a gente tenha aulas muito produtivas e que você consiga, com uma aula só, fazer o máximo possível, como foi o caso do aulão de véspera. Mas, como a gente tem uma live, é o nosso início, vocês não viram ainda, né, as minhas aulas do GG, porque eu não gravei, então a nossa primeira aula, eu preparei um material. Gente, sério, eu nem dormi direito. O Betinho sabe que ele tá aqui comigo na técnica acompanhando. Eu nem dormi direito do tanto que eu fiquei emocionado com essa aula que eu preparei. Vai dar tão certo. Então, se você estiver almoçando, você coloca aí o seu prato de um lado e você abre os seus ouvidos, presta atenção para que a gente tenha uma aula muito produtiva e você já consiga gabaritar, que você já consiga acertar um grande número de questões com esse tempo de aula aqui de uma horinha, né? De uma live. Que dirá, imagina só se você assistir às nossas aulas do curso, tenho certeza absoluta de que inglês não vai te atrapalhar a atingir o seu sonho de ser um concursado da Caixa. Então, vamos para o que importa, porque quem me conhece sabe que eu gosto muito de dar aula, então fico muito empolgado. Do nada passam 3 horas e eu estou lá ainda na mesma aula, tenho que me controlar. Como a gente tem um tempo muito restrito aqui, eu quero só primeiro te dar as boas-vindas, segundo que você esteja junto e não deixe de assistir às aulas de inglês do concurso, porque faz total diferença. É só ir lá no meu Instagram e perguntar para as pessoas, perguntar para quem estiver lá comigo como faz diferença, e aproveitar esse horário de almoço de sexta-feira. Feira que eu tenho certeza absoluta que vai fazer diferença na sua prova. Vou pedir para o pessoal da produção, vou falar aqui com o meu ponto, para o pessoal da produção já colocar meu material. Será que vai rolar? Gente, eu me sinto muito chique quando está fazendo live, vocês não têm noção. Enquanto isso, ó, muito obrigado, Ajam, falando que eu sou melhor, pessoal de Uberlândia, quem mais? De Franca, de São Paulo. Tem alguém de Brasília? Eu sou de Brasília, gente. Se alguém tiver de Brasília, a terra dos concursos, dá um oi aí. O material. Que acho que já vai estar disponível para vocês. Eu vi aqui alguém colocando o link, né? O pessoal da técnica. Então você já pode abrir o link lá. E ó, se tem 384 pessoas aqui. Eu vi que tem uma briga, né, entre os professores para saber quem é que vai ter mais acesso. Você manda esse link para quem você conhece, para a pessoa entrar aqui, que eu quero entrar nessa briga, tá? Então, eu fiz essa live meio-dia exatamente para que vocês não precisassem passar a sexta-feira à noite em uma live, né? Então, pelo amor de Deus, eu espero que o horário de almoço seja um pouco mais legal. Você manda essa live aí para alguém, ó. Só de ter falado isso, já subiu 12 pessoas. Então, você já manda aí para quem precisa dessa live, para que a gente bata essa meta aí, que eu quero entrar nessa briga aí com os outros professores, que eu sou uma pessoa competitiva. Betinho, me avisa quando o material estiver. Me avisa aqui no meu ponto, quando o material estiver disponível para ele. Foi? Peraí, que vamos colocar o material lá. Betinho falou que vai me avisar, vocês viram aí? Sim, eu sou de Brasília, isso mesmo. Patrícia de Brasília, tem uma pessoa que acredita e vai mandar o seu nome dela. Sabrina de Brasília também, tô falando, Brasília é terra dos concursos, o Bruno. Sejam super bem-vindos. Ó, acho que é MV Nunes falou: o BH são 34 vagas, uma já é minha, com certeza. Com certeza uma já é sua. A gente precisa de uma vaga. Isso não é conversa de coach, não, porque eu detesto também essas conversas de coach, tá? Isso é um fato. A gente tem mesmo, precisa de uma vaga. Você foi prof do meu filho no Ideal, coisa boa. Para quem não sabe, eu dou aula em universidade, dou aula em escola também. Então, o pessoal aqui de Brasília tem chance de ter aula comigo presencial, é muito legal. A gente tem uma ótima relação. Mas aqui virtualmente também dá, né? Não é porque é virtual que a gente não pode ter uma boa relação. Vamos lá, gente. Enquanto o pessoal vai preparando o material, vamos já aproveitar esses minutos que a gente tem. Se você puder pegar alguma coisa para anotar, ok. Se você não puder anotar agora, minha dica para você aproveitar essa aula é a seguinte: olha para o material, preste atenção no que eu estou falando. Eu preparei o material sem que eu precisasse fazer anotações. Por quê? Porque eu acho que você está almoçando, talvez você não consiga mesmo fazer anotação. Você pode estar ouvindo pelo fone, pode estar no trabalho, um local com mais de uma pessoa. Então, eu vou fingir que estou como você e eu também não posso fazer anotação. De toda forma, já dá para você aproveitar bastante tudo que eu estou falando. E tem spoiler, viu? A aula tem análise edital, a aula tem teoria, fundamento, a aula tem tipo de questão e de item, e a gente vai fazer gabarito de 5 questões. Quantas questões tem de inglês no edital? 5, né? Se a gente vai gabaritar 5, uai.
A gente está praticamente fazendo uma prova aqui. Lucas, nessa live. Então fica aí, presta atenção e vamos embora. Olha só, pode passar, por favor, Betinho. Se você, quer dizer, se você não me segue ainda, marca lá. O meu Instagram tá aí, viu? @LucasHG2, dá uma força lá para mim. Me manda, se você for tirar uma foto, um vídeo, eu sei que vocês de vez em quando gostam de gravar as aulas, me marca para eu poder repostar. E às vezes umas pessoas ficam chateadas porque eu não reposto, porque você não me marcou, né, príncipe e princesa? Se você me marcar, eu vou repostar. Se você não me marcar, como é que eu vou repostar? Eu vou tirar um print do seu Instagram e vou postar no meu? Não tem fundamento, né? Vamos lá, pode passar, Betinho, please. @LucasHG2, já me segue lá. Se você não me segue, para de ser traidor. O que é que o edital nos traz? Vamos lá, filmes e fotos. Se você colocar assim, inglês no edital, vai aparecer só duas coisas. Ah, Lucas, então é de boas. De boa, tranquilo, é. Mas você precisa de técnica para entender o que que é esse tranquilo do edital. Eles colocam assim, ó, língua inglesa, conhecimento de um vocabulário fundamental e dos aspectos gramaticais básicos para a compreensão de textos. Então vamos lá. Qual que é o problema? Parece que é só isso aí o conteúdo. Não é igual nas outras disciplinas em que eu tenho os nomes dos conteúdos, das estruturas, das leis, no caso da disciplina da Tati, dos aspectos de cálculo, como é o caso das disciplinas de conhecimento matemático. Em inglês vem assim, ó, esse edital bem, como é que eu vou dizer? Genérico, bem amplo. Conhecimento de vocabulário fundamental e de aspectos gramaticais básicos para compreensão de texto. O que que é vocabulário fundamental? O edital não diz. O que que são os aspectos gramaticais básicos? O edital também não diz. Então, é por isso que você está aqui e que eu é que te dou aula. Porque eu sei qual é o vocabulário fundamental que a Cesgranrio adora cobrar e cobra sempre. E a maneira como ela cobra. E quais são os aspectos gramaticais básicos? Por exemplo, Lucas, a gente vai ter aula de verb to be. Pelo amor de Deus, eu tenho ranço dessa história de verb to be. De que a gente só estuda verb to be. Ai, Lucas, eu só sei o verb to be. Capaz que nem sabe. Que é o I am, you are, o he, she, or it is, o rest é are. Não, a gente não vai. Essa aqui é a aula de verb to be, tá? I am, you are, he, she, or it is, o rest é are. Não tem mais o que fazer. Não tem aula de verb to be. Porque verb to be não é um conhecimento de vocabulário fundamental e nem de estrutura gramatical básica. Lucas, sério, é uma estrutura básica, mas não para compreensão de texto. Se você vê um am ali no texto, um is ali no texto, não é isso que vai te fazer acertar a questão ou perder a questão. Então, para com essa história de I tem que estar verb to be. Que mais? Vamos estudar o simple present, o simple past, os tempos verbais. Você passa a sua vida inteira na escola, socorro, aprendendo o tempo verbal. Para quê? Para ver a Cesgranrio, para ver o SESP, para ver as bancas, não cobrar nada. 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 Nothing. No inglês, de tempo verbal. Então, não adianta a gente ficar conjugando verbo, vendo verbo regular, vendo verbo irregular, porque também não cai. Então, vamos lá. Eu vou direcionar vocês já nessa live para como é que eu estudo inglês para a caixa. Não estou te prometendo que você vai desenvolver a sua língua em termos de oralidade, que você vai ficar um expert em língua inglesa, mas não é o seu objetivo, né? Agora não. Eu espero que depois das aulas, depois de aprovado com seu salário maravilhoso lá da Caixa, você tome vergonha na sua cara e você faça um curso de inglês e você talvez até me procure para que eu te ajude a aprender inglês em outros níveis. Mas para agora, o que você precisa é conhecimento, vocabulário fundamental e aspecto gramatical básico com uma finalidade: compreensão de textos para o objetivo de ser concursado, de gabaritar as questões de inglês. E é isto que eu estou te prometendo nessa live. Não estou te prometendo nenhuma outra coisa que não seja aqui o que está previsto no edital. Segunda coisa, língua inglesa. São cinco questões com valor de um ponto cada, totalizando aí 5 pontos. Assim como foi no Banco do Brasil, assim como tem sido as cobranças de inglês da Cesgranrio. Então, o que que a gente tem que fazer? Gabaritar os 5 itens. Ah, Lucas, eu não tenho intenção de gabaritar, porque eu não sou bom em inglês, eu quero só não zerar. Então, você está na live errada. Meu objetivo não é que, meus alunos já sabem, não é que você não zere. Porque senão é uma aula muito banal, né? A aula tem que ser de inglês básico, não de inglês banal. Não existe inglês banal para você acertar só um. A ideia é que você gabarite. Então você está aqui nessa aula, na sexta-feira, meio-dia, valoriza o seu esforço, rapaz, valoriza o seu esforço, mulher. Oxe, você está aqui para gabaritar os itens. Eu vou preparar um número de aulas com questões e expressões voltadas para o seu gabarito. Se você acertar 4, maravilha. Você não sabia nada de inglês e acertou 4, incrível. Se você acertar 3, maravilha também. Porque você não sabia nada de inglês e acertou 3, incrível. Mas a ideia de todas as aulas, inclusive dessa, é te preparar para o gabarito. Porque além de você não zerar, você tem que pontuar. E quanto mais você pontuar, melhor. E inglês elimina muita gente que não está aqui, que não é meu aluno. Ok? Pode passar, por favor, produção. Vou falar aqui no meu ponto para a produção passar o material.
Na segunda parte, já que o objetivo é gabaritar, porque cada ponto conta, a Germana falou que cada ponto conta, ela tem razão, de fato. O que que eu preciso, Lucas, para essa prova? Primeiro, a prova é de natureza objetiva. Então, eu não preciso me expressar. Como assim? Eu não sei escrever em inglês, não preciso, porque não tem redação. Eu não sei, eu não entendo nada, eu vejo série dublada. Meu Deus. Série dublada, gente. Põe uma legenda em português e lê pelo menos na sua língua, né? Cria vergonha aí. Mas, vamos supor que você vê série dublada. Que bom, porque não precisa de listening. Você não precisa ouvir. Não tem nenhuma. Sabe aquelas coisas de curso de inglês? É Track 21. É Unit 3, Track 21, Exercise 3. Aí você vai lá e escuta e depois responde. Não tem isso, né? Então, não tem nada de compreensão oral mesmo. Você não saber conversar com as pessoas em inglês, você não saber ouvir, não entender o que as pessoas estão dizendo, e não saber escrever, não tem problema, porque a prova é de compreensão escrita, a prova é de reading, ela é objetiva, as competências são claras. Olha o que está dizendo, compreensão de texto. E aspectos gramaticais, que eles chamam de tal de aspectos, é que eu coloquei itens gramaticais, desde que sejam relevantes para o sentido. Essa é a palavra da nossa prova. É você entender os sentidos, é você inferir os sentidos, é você chegar para uma palavra que você desconhece e você conseguir, ou pelo contexto, palavras anteriores, palavras posteriores, ou pela formação da palavra, descobrir o que é que ela significa. Porque é inferência vocabular. Tem uma aula só disso no nosso curso. É maravilhosa, tá? E aí tem assim, ó. Eu coloquei assim. Todas as estruturas e vocábulos específicos são cobrados dentro do texto. Ou seja, Lucas, eu não sei o que isso significa. Eu não consegui traduzir isso. Você tá fazendo uma prova para tradução? Você é tradutor? Você vai ser tradutor da caixa? Não vai, né? Até porque acho que a caixa nem tem. tradutor. Então, o objetivo não é que você consiga traduzir as palavras todas, não, o príncipe e princesa. O objetivo é que você consiga entender o sentido, a ponto de você conseguir julgar, a ponto de você conseguir marcar as alternativas adequadas, e é isso que eu vou te prometer. Então, o que que eu preciso? Fazer prova objetiva, compreender partes do texto e inferir itens vocabulários e gramaticais, desde que sejam contextualizados, e não ficar traduzindo as coisas palavra por palavra, porque você vai perder um tempão, vai se prejudicar nas outras provas e ainda não vai conseguir alcançar seu objetivo, que é gabaritar a parte de inglês. Vamos para o que eu não preciso, então? Pode passar aí, please, Betinho, para o próximo slide. Eu coloquei agora o que você precisa, e o mais importante é que você não precisa. What I don't need. O que é que eu não preciso, Lucas? De um nível alto de proficiência. O que que significa ter. Toda vez que eu falo isso, alguns colegas me criticam. Falam assim: ah, Lucas, mas você fala que os alunos não precisam ter nível de inglês para gabaritar. Com base em quê? Ah, com base na aprovação dos meus alunos. Tem um monte de aluno que falou para mim que não tem nível nenhum de inglês e que gabaritou a prova. Então, precisa de nível alto? Não precisa. Você precisa da técnica certa. De ser bem direcionado, fazer as questões apropriadas. Não precisa ser nível alto de proficiência, para com isso. Segunda parte, domínio. Já ouviu isso? Fulano domina o inglês. Mentira. Ninguém domina língua nenhuma. A língua não é nossa para ser dominada. Tu domina o português? Responde para mim no chat. Se você domina português. Ah, eu sou falante nativo de português. Não, eu também. Mas daí eu vim aqui e dar uma aula de português. Gente, eu sou linguista. Meu mestrado é em linguística aplicada. Meu doutorado é em linguística. Eu trabalho no curso de letras na universidade. E mesmo assim, eu não me sinto confortável para vir aqui e dar uma aula de português. Porque eu não domino a língua portuguesa. Não é a minha língua majoritária de estudo. Então, não se domina a língua. Para com isso. Lucas, eu vou desistir do concurso da Caixa. Ou não vou assistir às aulas de inglês que eu vi, alguns alunos viram. Porque eu não domino o inglês. E você domina as outras coisas? Você domina o conhecimento bancário? Você domina as leis? Você domina a relação de vendas da Caixa? Você não domina nada, porque as áreas de estudo são áreas muito amplas. Para com essa história de dominar, tá? Terceira coisa, eu preciso ter um vocabulário muito amplo, porque vocabulário é o que importa. Partially true, parcialmente verdadeiro. Toda vez que a gente tiver oportunidade nas aulas de desenvolver vocabulário, a gente vai, porque de fato vocabulário é importante. Mas você não precisa ter vocabulário prévio. O que você precisa é prever vocabulário. É diferente. Ter vocabulário prévio é, por exemplo, estudei inglês minha vida inteira e eu já sei as palavras. Então, vai lá e brilha, né? Segunda coisa, o que que você prevê vocabulário? Não conheço esta palavra. Por exemplo, é renewable a palavra. Meu Deus, o que que é renewable? Socorro, é uma palavra muito grande. Lucas, não sei nem o verbo to be. Eu não sei nem the book is on the table. Vamos lá, pensa comigo. Que é RE. New, de novo, e able. New, você conhece, pelo amor de Deus. New é o oposto de old em inglês. New é novo,
Old é velho, certo? Uma palavra grandona, renewable. Quando você coloca esse re antes de new, você transforma novo em renovar, que existe em português, que é renew, to renew something, renovar algo. Esse able do final da palavra renewable é um cognato com português. O que é um cognato? Parece a mesma coisa e é. Able parece hável em português, não parece? Renewable, então, new novo. Esse re é o re do português, renovar. Esse able é o hável do português, uma palavra complexa, grande, difícil, que sempre aparece nos textos como renewable, tipo renewable energy. É energia renovável. Tá, e se tiver um an antes, que é o un, um prefixo de negação? Vamos lá, reflete aí comigo. Se renewable é renovável, esse an antes, tu acha que faz o quê? Com esse renewable, será que é algo que é renovável duas vezes? Será que é algo que é super renovável? Ou será que é algo que não é renovável? Esse an é um prefixo que nega aquilo que vem depois. Então, se eu tenho renewable energy, eu tenho energia renovável, uma unrenewable energy, você acha que é o quê, meu amor? É uma energia que seja não renovável. Simples assim. E você matou uma palavra gigantesca. Então, para de ter medo de palavra grande, porque eu vou te ensinar ao longo das aulas como é que você infere o que elas significam, ok? E eu já comecei sobre essa parte das outras habilidades, né? Não tem que saber falar, não tem que saber escrever, não tem que saber ouvir. A prova, graças a Deus, é só de compreensão escrita, e é para isso que você está aqui nesta live. Vamos para a parte prática? Vamos lá. Tá, Lucas, beleza. Mas e as questões? Pode passar, por favor, Betinho, o material. Até aqui tudo certo, né? Nesses 20 minutinhos iniciais, eu quis te situar sobre o que que é essa prova de inglês. Agora vamos para a prova de fato. O que que eu posso esperar das questões? Que é o slide aí próximo. A primeira questão, gente, são cinco questões, né? De inglês. O que eu espero é o seguinte: que a primeira questão seja uma questão interpretativa. Que a segunda questão também, anota aí, viu? A segunda questão também seja uma questão interpretativa, em níveis diferentes. E as três últimas você vai gabaritar. Ponto. Lucas, sério? Os meus alunos gabaritam três, pelo menos. Porque essas três últimas são conteúdos de aula. É o que eles chamam de aspectos gramaticais ou vocabulários suficientes para compreensão do texto. Então, isso você vai gabaritar. Três questões. Se você assistir às aulas, ó, né? Porque eu não estou aí na sua casa para saber se você está assistindo, se você está se dedicando ou não. Essas duas primeiras, se você prestar atenção em como que faz, você também gabarita. Lucas, mas é de interpretação de texto, está cobrando a análise do texto, eu não sei o que significa. Mas eu vou te ensinar a fazer. Então presta atenção. Não é tão automático, não é tão direto, mas é super plausível de você conseguir. Primeira questão tende a ser uma questão de general information, de informação geral. Ela começa assim, ó. The main purpose of the text is the main idea. Vamos lá. O que que é purpose? Parece propósito. É a proposta do texto, é o objetivo do texto, é o tema do texto. A primeira questão é assim. É muito raro que não seja, tá? Então é a proposta, mas não é qualquer proposta. Ele coloca um main ali, tá vendo esse main aí de azul? Lembra que eu falei que eu não ia escrever para eu ficar igual a você, porque talvez você não consiga escrever aí agora? Pois então, já fazer a aula toda com base no material e na oralidade, como você dizer como é possível. Pode almoçar aí tranquilo. Ó, purpose é o propósito. Main é o principal. Anota para mim, please, ou depois você assiste essa live, você coloca aí num post-it, que main é principal. Então, the main purpose é o propósito principal do texto, que é o tema do texto. É a informação mais geral possível. Agora, você que vai me dizer. Você tem um texto. A Cesgrain Hill coloca textos muito grandes na prova. Lucas, eu vou ter que ler o texto todo? Pelo amor de Christ, só se tiver muito tempo na prova. Tipo, sou muito bom em inglês, já fiz a prova inteira, já tô dentro da caixa e agora eu quero ler os textos de inglês. Boa sorte, vai lá e brilha, lê lá, são textos interessantíssimos, mas são textos grandes, enormes. Eles fazem isso para você ficar com medo. Igual eles colocam palavras grandes, tipo unrenewable, para você ficar com medo. A questão é de main purpose, objetivo principal, tema principal. Para onde você acha que você olha no texto para achar o tema principal? Coloca aí no chat para mim. Senhora, para qual lugar do texto? O texto tem seis parágrafos. Você vai procurar a resposta dessa questão em qual parágrafo? Tem dois lugares, três, que eu suponho que você faça isso. Primeiro, onde é que eu acho o tema? No, alguns colocaram aí, no título.
Vai para o título do texto, caso tenha. Lucas, nem sempre tem título, concordo. Várias vezes, a Cesgrã Rio tira o título daquela posição centralizada, porque mais de 90% das pessoas leem o título. Eles pegam o título e colocam lá no finalzinho, que é a fonte. Então, presta atenção. Você busca o título. Lucas não tinha título. Vai na fonte do texto. Menos de 10% dos candidatos leem a fonte. Se é uma questão de objetivo principal, vai para a fonte. Lá na fonte, o título deve estar destacado. Se não tiver o título lá na fonte, nem centralizado, é porque o texto não tem título. E tudo bem, nem todo texto precisa ter título. Aí você olha para onde? Para o primeiro parágrafo. Vários de vocês colocaram introdução, título e tal. Então vamos lá. Primeiro, título. Não foi suficiente ou não encontrou? Fonte. Será que o título está lá na fonte? Você pode achar. Não achei, Lucas. O título está muito amplo, não foi suficiente. Primeiro parágrafo. Eu te prometo que no primeiro parágrafo, no título ou na fonte, você descobre a resposta dessa questão. Deixa eu fazer uma, tá? Eu gosto de. Eu ia usar uma expressão que é meio grosseira, né? Eu gosto de falar e provar. Eu ia falar matar cobra e mostrar o pau. Já ouviram a expressão? Porque o Brasil tem essas expressões assim que às vezes são meio grosseiras, né? E a gente fala assim em lives, as pessoas não entendem. Mas o que eu quis dizer é que eu gosto de mostrar, de falar e depois mostrar, né? A gente vai fazer uma questão sobre isso, vocês vão entender como é que faz. Ignora os outros cinco parágrafos, olha para o primeiro parágrafo e dali você retira a main purpose, a ideia principal. Pode passar, please, Betinho? Segundo tipo de questão. Qual que vai ser a segunda questão? Também é interpretativa e ela tende a ser de informação específica. Qual que é a diferença da primeira para a segunda, Lucas? Por que que uma é general information, a outra é specific information? Elas começam mais ou menos assim, ó, na Cesgrã Rio. Vocês vão se lembrar dessa live quando você pegar a prova, tá? Vai aparecer assim, ó. The fragment, aí eles vão destacar um fragmento. O que que é um fragmento? Uma frase do texto, não é um parágrafo inteiro. Aí eles destacam um parágrafo, ou uma frase, e coloca assim, ó, means that. Anota aí pra mim que esse verbo means é muito importante, significa significar. Ele vai dizer que aquele fragmento significa X. Não é a tradução, porque a prova é English only, a prova é toda em inglês. Então você não tem que saber traduzir cada uma das coisas, não. Mas você tem que ter entendido o sentido para você conseguir marcar essa segunda questão. Para onde você olha em uma questão de fragmento? Para ele destacar o fragmento, ele tem que ter colocado a linha, meu amor. Então vamos supor que é a linha 40. Nossa, Lucas, mas tem texto com 40 linhas, tem texto até com 60. A Cesgrã Rio já cobrou um texto com 89 linhas. Mas você não tem que ler o texto todo, por isso que você está aqui. No horário do almoço, achei nessa live. Você vai lá na linha específica. Eu tô vendo aqui que o pessoal tá. Que tem 522 pessoas assistindo e tem uns 200 likes. Você pode dar like nesse vídeo aqui. Porque eu preparei essa aula para você ser aprovado, mas você dá um like aí para fortalecer o processo, tá? Se você não tiver dado like ainda, clica aí para dar um like. O Lucas falou assim, ó, como vocês são agoniados. Era bom ter uma questão. A gente vai fazer cinco questões, uma questão de cada uma das coisas. Mas primeiro eu explico, depois a gente vai para as questões, tá? O que são as specific information? Você vai lá nesse fragmento, que é da linha 40, por exemplo, lê lá o fragmento e você vai ver qual que é o sentido daquele fragmento. Quando a gente chegar na questão, eu explico mais, tá? Mas essa aqui também é interpretativa, mas não precisa ler o texto todo, é só ir lá para o fragmento. Terceira questão, pode passar, Betinho? Questão número 3, aqui são as que você começa a gabaritar, você olha e ri dessas questões, porque você vai lembrar das aulas. São questões de modal words and modal expressions, são os verbos modais, as expressões modais, as palavras modais. O que que são os modais? Eles podem indicar uma série de coisas. Se você puder anotar, anota aí, senão depois você revisita a aula e você faz um post-itzinho, tá? Porque essa aula é super importante. Ó, o que que são os verbos modais? Eles podem indicar possibilidade, eles podem indicar permissão, eles podem indicar necessidade, eles podem indicar obrigação. Na prática é isso. Acho que tem mais um aqui que eu posso ter esquecido, mas eu coloquei lá no resumo, no finalzinho da aula, porque eu sempre termino a aula com resumo, tá? Vocês vão ter esse material disponível aí daqui a pouco. Então vamos lá. Primeiro, possibilidade. Quais modal verbs? Eu já vou te dar o gabarito. Quais modal verbs indicam possibilidade? Can, quando você fala assim, ó, I can do this, quer dizer que eu tenho a possibilidade concreta de fazer aquilo. May. May pode indicar, may é MAY, tá? Pode indicar possibilidade ou permissão. Aí, se for may que estiver no item, a gente precisa analisar o contexto. Será que eu estou perguntando assim, ó, may I go to the restroom? Que eu estou pedindo a permissão do professor para ir ao banheiro? Ou eu estou falando que it may be true? Se eu falo it may be true,
Pode ser verdade ou pode não ser. Então é possibilidade. Então, mês, a gente vai precisar analisar com mais calma. Tem uma aula inteira no nosso curso só de modal words, tá? Então, could indica possibilidade. Eu falo assim, ó. It could rain later. Pode ser, poderia chover mais tarde. Pode ser que chova, pode ser que não chova. Então, can, may, could são todos indicativos de possibilidade. Indicativos de permissão, may majoritariamente e could, a depender do contexto. Que mais? Indicativo de necessidade, need, should. Quando eu falo you should study, é porque eu acho, é um meu conselho, que há necessidade de que você estude, entende? Então, eu estou indicando advice, que é conselho, estou indicando necessity, que é necessidade. E o outro que eu falei, que era com necessidade, depois eu falei obrigação, né? Must e have to. Se eu falo assim, ó, you must study, é porque, na minha opinião, é uma obrigação sua estudar. Se eu falo you should study, não é uma obrigação sua estudar, mas eu acho que você precisava estudar. Há necessidade de estudar para passar nessa prova. Ok? A gente vai fazer uma questão também de modal words maravilhosa daqui a pouquinho. Pode passar aí, por favor, Betinho, para o quarto tipo de questão, que são de discourse markers. São as minhas favoritas, são as que eu mais gosto, as que vocês mais riem, porque elas são muito maravilhosas. Eu coloquei até de verde aí, porque elas são mais fáceis, tá? O que que são discourse markers? São aqueles conectores que você usa, que você estuda geralmente com a prof. Luana em redação. Você estuda assim, ó. Portanto, entretanto, no entanto, contudo, todavia, sendo assim, dessa forma, porém, por outro lado, por um lado, por um viés. Não tem essas coisas todas que você estuda de operadores do discurso para escrever o seu texto? A gente não tem isso só em português, né? A gente também tem isso em inglês. E tem uma questão, geralmente tem mais de uma questão, tá? Coloquei aqui como separado, mas pode ser que tenha até duas questões de discourse markers. O que que eles pedem? Primeiro, que eu possa trocar um pelo outro. É o primeiro tipo de questão de marcador discursivo. A Lívia perguntou se have to também entra. Entra. Have to indica obriga... É no número 3, né? Have to indica obrigação, sinônimo de must, tá? Não é um marcador discursivo. Vamos lá. Quais são os marcadores discursivos? Eles podem indicar quatro coisas. Eles podem indicar conclusão. Portanto, sendo assim, em inglês é o therefore. O does, eu vou colocar uma lista para vocês bonitinha na nossa aula de marcadores discursivos do curso. Eles podem indicar adição, in addition, besides, moreover. Olha só, como é que eu descubro, Lucas, se é adição? Olha para a palavra. A palavra é moreover. Moreover. Lucas, eu nunca ouvi falar de moreover, mas de more? More você já ouviu. I am more intelligent. She's more beautiful. Não é o mais? É o mais, né? M-A-I-S do português. O português é mais difícil que o inglês, né? Porque o more e o plus são diferentes. O more é o mais com I, né? Então, moreover só pode indicar adição, porque tem more lá dentro da própria palavra. Furthermore, mesma coisa. O more aparece no final, mas ele também indica adição, pela lógica. Então, o primeiro tipo de item é, eles te dão a palavra e perguntam que significa, qual que é o sentido que ela expressa. Se ela expressa adição, se ela expressa conclusão, se ela expressa oposição, e aí que muito cuidado, inclusive já é um spoiler para a questão que a gente vai fazer daqui a pouco. Ó, Lucas, oposição de ideias, ok, mas eles não usam muito a palavra opposition. Já pega esse bizu aí, eu chamo de bizu do Lucas, as coisas são muito importantes. Eles não usam opposition, sabe por quê? Porque opposition, todo mundo sabe o que é. O que que você acha que é opposition? Põe aí no chat, por favor. Pela lógica, vocês estão colocando aqui, é oposição? Só pode ser oposição, porque é um cognato com o português. Opposition parece oposição, não elimina ninguém. Então, eles não tendem a usar opposition. Eles dizem que but, que é mas. However, ó, spoiler. However, a palavra mais cobrada da Cesgranrio ever. Toda prova tem however, né? Que é entretanto, no entanto, porém, indicam, eles dizem. Contrast. Eles não usam opposition. Eles usam contrast. O que que é contrast, Lucas? É um cognato com o português também. É contraste. Mas qual que é a diferença da oposição e do contraste? Opposition não elimina ninguém. Contrast elimina. Porque a gente usa muito mais oposição do que contraste, né? Então eles usam a palavra que a gente usa menos, com a finalidade de eliminar do concurso. Afinal, é um processo seletivo, não pode todo mundo passar. Seria ótimo todo mundo passasse, mas só vai passar quem está aqui, ó, assistindo a nossa live. Então, esse, however, é indicativo de acordo com a Cesgranrio, não de oposição, mas de contraste. Ok?
Sim? Depois, o segundo tipo de item que cai aqui, ó, em discourse markers. Eles pedem você trocar um pelo outro. Então, por exemplo, eu posso trocar furthermore, que tem um more no final, por moreover. Vamos lá. Eu nem te disse ainda, né, o que significa. Mas você tem moreover, a palavra começa com more, que mais? Ele tá mandando trocar? Aí tem várias palavras assim, A, B, C, D, E. E a correta é furthermore. Por que que você acha que a correta é furthermore? Porque moreover e furthermore tem more. Os dois têm more na própria formação da palavra. Se tem more na formação da palavra, muito provavelmente eles são sinônimos. Eles indicam mais, indicam adição. Então, são dois itens de discourse markers. O que é que eles indicam? Aí vou colocar lá a palavra e dizer assim. Indica addition, que é adição. Contrast, que é oposição, contraste. Conclusion. E aí, vai colocar as opções, que é o sentido, que é mais fácil. E a segunda parte é trocar uma palavra pela outra. Eu posso trocar however por furthermore? Não posso, porque furthermore é aditivo e however não tem nada de adição, é o no entanto, é o porém do português. Eu posso trocar however por nevertheless ou nonetheless, que são as palavras grandes que a gente vai trabalhar muito durante a aula. Aí sim, porque elas são sinônimos aí de however, porque indicam oposição. Daqui a pouco na questão, vocês vão ver como é que faz. Último tipo de questão para que a gente chegue nas questões de fato, né? Presta atenção aí. Se você já vai terminar de almoçar, você toma uma aguinha e você volta para cá firme e forte, tá? Olha só. Questão 5 são questões de pronome, de referência, né? Quais eu tenho que focar, Lucas? Você tem que focar nesse que aparece aí, which, e você tem que focar em it. A gente vai ver os outros, tá? Na aula. Mas esses são os que mais caem. Toda prova tem it ou which. Por quê? It, que é o pronome que a gente não tem em português, é I, you, que sou eu, você, he, she, eu tenho em português, que é o ele ou ela, e eu não tenho o it. Eu não sei se já passou o slide, pode passar, deixar aí no, os cinco tópicos, tá, Betinho? Porque tá atrasado aqui um pouquinho para mim. Mas, ó, o que que é o it? O it é o que a gente usa para as coisas, para os animais, a gente usa para aquilo que não é pessoa, não é nem ele nem ela. Não é nem he, nem she. Então, o it é um personal pronoun que sempre cai. Ele vai te cobrar a referência desse it. Lucas, ele vai dizer assim, ó, no fragmento X, a palavra it ou a palavra which se refere a. Esse it e esse which, para se referir, já pega esse bizu. Tem que se referir a uma coisa que aparece antes. Presta atenção. Essa questão tem que se referir a uma coisa que aparece antes. Antes de quê? Antes desse it. Antes desse which. Por quê? Gente, vamos lá. Eu falo assim, ó. My dog is very cute. O meu cachorrinho é muito fofo. Eu não vou falar meu cachorrinho todo o tempo. My dog, my dog, né? Para não falar my dog, my dog, my dog, eu substituo esse dog, esse cachorro, já que ele não é gente, não é nem por he, nem por she, por it. Aí eu falo, it lives with me. No sentido de que ele, o animal, por isso que é it, mora comigo. Qual que é o referente desse it? Coloque aí para mim no chat. Só pode ser my dog. Não pode ser live, não pode ser me, não pode ser with, porque aparecem depois de it. Eu só posso usar um pronome para substituir algo que tenha aparecido antes. Você fala assim, ó, o Lucas é meu professor de inglês. Ele é muito legal. Eu falando que eu sou muito legal. Enfim, olha só. Se eu falo, Lucas é meu professor de inglês e ele é muito legal, esse ele só pode ser usado para se referir ao Lucas, que aparece antes, né? Caso contrário, não tem referente para esse ele. Então, essa questão número 5, você já olha para as alternativas e tudo que aparecer depois já está errado. Tá? Aí, beleza, você eliminou, vamos supor, a B e a C, porque estão falando de coisas que aparecem depois. Agora, olha para o que aparece antes. O it não substitui coisa ou animal? O it também. O it é um pronome relativo, é o equivalente ao que do português, é o mais usado pelas Cesgrãs Rio, sem dúvidas, e também tem que substituir coisas, sejam elas abstratas ou concretas. Olha para o que vem antes e vê se o que vem antes é uma coisa. É, beleza. É abstrato ou é concreta? É, procura essa coisa que vem antes nas alternativas. Achou? Marca. É só isso. Vai, Lucas. Vamos lá. Elimina o que vem depois. Procura o que vem antes. Se o referente for it ou which, olha para o que vem imediatamente antes. O que vem imediatamente antes é uma coisa? Sim. É abstrato ou concreta? Sim. Vê se ela aparece nas alternativas. Aparece? Marca. Porque é ela. Alternativa correta. Simples assim. Aí você vai rir, vai passar. Eu espero que você me chame para o seu churrasco da aprovação.
Tá bom? Agora vamos fazer o que de fato importa. Betinho, pode passar, por favor. O pessoal da técnica pode passar para as questões. Eu falei para vocês que a gente ia fazer cinco questões, né? Uma de cada tipo. A gente vai fazer uma questão de general information, uma de specific information, uma de modal words, uma de discourse markers e uma de personal and relative pronouns. Lucas, mas dá tempo? Só tem 20 minutos? Meu filho, eu faço do limão a limonada. Tá doido, é? A gente tem 1 hora de live. 20 minutos para explicar como é que é a prova, 20 minutos para te falar quais são as questões que vão cair e mais 20 minutos para a gente fazer o quê? Praticar, porque não há melhor maneira de você estudar para concurso, de você gabaritar as questões do que praticando. Todas as minhas aulas têm exercício? Sim. Todas as minhas aulas a gente vai fazer questão junto? Sim. Lógico, porque senão a gente não consegue ver na prática aqui. Eu até coloquei aí, ó, uma busca, a cara de vocês isso, né? Ó, ok, Lucas, mas e aí, como eu faço? Eu entendi. Eu entendi como é que é a prova, o que eu preciso ter, o que eu não preciso ter, quais são as questões e como é que eu analiso cada uma das questões. Mas e agora? Deixa eu ver se você aprendeu mesmo ou se você está mentindo para mim. Só balançando a cabeça aí, só colocando palminha aí, tá? Eu não falei de what ainda, tá? Vocês estão falando de what, mas o what é uma outra coisa. Lá na aula a gente fala sobre ele. Inclusive, o what não vai cobrar, tá? Pelo vocês granrinho. Eles cobram o which no lugar de what. Mas depois a gente entra nesse pormenor aí, senão a aula vai virar uma aula de relative pronouns, não é a ideia, tá? Olha só essa primeira questão. Vamos direto pro. É uma questão. Eu só trouxe questões super atuais, tá? Essa questão foi do Banco do Brasil de 2023, prova do ano passado. Ele diz assim, ó: The main purpose of the text. Tá vendo como é igualzinho que eu passei pra você? A ideia principal do texto, o propósito, a proposta principal do texto, is to describe the association between, é descrever uma associação. Isso não é uma pergunta, ele já está te afirmando que a ideia principal é descrever uma associação. Anota aí que between é entre, caso você não saiba. Entre duas coisas. Aí, para onde você olha mesmo nessas questões de general information? Não é para o first paragraph? Ou para o título? O texto tem título, por isso que eu tirei a fonte, tá? Você já pode tirar aqui no título. O título é assim, ó: Impacts of New Age Technology. São os impactos da tecnologia desse novo tempo, dessa nova era. Age é idade. Mas não fala impactos da tecnologia da nova idade, né? Impactos da tecnologia da nova era, dos novos tempos, seria isso. Até então, tudo cognato, né, com o português. Impact, impacto, new, novo, age, idade, era, algo assim, technology, tecnologia. Vamos lá, só pelo título. Já coloca aqui no chat, maravilhosos, aprovados, estou colocando aqui, ó, qual que é a resposta. São os impactos da nova tecnologia, tá? Qual questão que fala de technology? Se você olhar aí para as alternativas, ó, a primeira fala de publicidade, que é publicity, e profit, que é lucro. Não tem nada a ver com o título. A segunda fala de digital technology and banking. Tem technology no título e tem technology aqui na B. Parece correto. A gente só não viu banking, que é a atuação dos bancos ainda. Mas essa prova é de qual concurso mesmo? Não era Banco do Brasil essa prova aqui? E a prova que a gente tá estudando agora não é a Caixa Econômica Federal? Então, muito provavelmente, esse texto que está falando de tecnologia vai unir tecnologia e o quê, príncipe ou princesa? Vai unir tecnologia com ações bancárias, vai unir tecnologia com os bancos. Então, essa letra B parece muito correta. Vamos ver outras. Ó, Banking Hierarchy and Efficiency. É a hierarquia bancária e a eficiência. Nada de tecnologia, né? Então, não se aplica. Banking processes and corruption. Corrupção e processos bancários. Nada com tecnologia ainda. Banking tradition and customers' confidence. É a tradição bancária e a confiança dos clientes. Também não tem nada com tecnologia. Nem precisei ler o primeiro parágrafo. Só pelo Impacts of New Age Technology, que é o título, eu já descubro que a alternativa correta é a letra B, como vários de vocês colocaram aqui. Não perco tempo, analisei todas as alternativas, marquei com certeza, porque foi assim que a gente ensinou a ser feito. Próxima questão, gabarito, daqui a pouco você só vai assumir o seu lugar na caixa. Ok? Pode passar aí, por favor. É, Betinho, que vai aparecer o gabarito para vocês. Eu marquei aí com um xizinho a questão correta, que é a letra B.
Tudo certo? Sim. Lucas, e se eu quisesse analisar o primeiro parágrafo, você ia ver aí que tá falando assim, ó. New Age Technologies são as tecnologias da nova era, such as, que é tais como, por exemplo, a inteligência artificial, que é Artificial Intelligence, e Machine Learning, que é a aprendizagem pela máquina. Nada disso, né? Nada disso era necessário. Aí fala assim, ó. Have radically transformed, transformaram radicalmente. The way banking works today. Banking, a maneira como os bancos, a lógica bancária funciona hoje. Então você tem technology no título, technology no texto e banking no texto. Basta, gente, pode parar de ler aqui e marcar a letra B, porque é ela correta. Para de procurar chifre em cabeça de cavalo, ok? Vamos para a questão aí de specific information, que já está aí na tela para vocês. Ó, ela fala, lembra que é do fragmento? Ele fala assim, ó. Tem um fragmento, in the fifth paragraph, é o fragmento do quinto parágrafo. Então, você vai direto para o quinto parágrafo e já procura isso aí que está destacado. Tem assim, ó. The changing profile of banking depends a lot on the, que não é o que eles estão analisando. Porque eles colocaram em negrito o que você tem que analisar. Internet Age Generation. É a geração, generation é um cognato com português, é a geração que é Internet Age, que é da era da idade da internet. Ó, é a mesma prova. 2023, Banco do Brasil. A gente já analisou age lá na outra questão, que é idade, era, momento, né? Então vamos lá. É a geração da era digital. É a geração que usa a internet. É a geração cuja idade diz respeito ao surgimento da internet, diz respeito ao uso da internet. Tudo bem? Eu nem analisei o restante. Eu só estou analisando Internet Age Generation. Aí ele fala assim, ó, essa expressão destacada, ou seja, não é o fragmento todo, é só a expressão destacada, Internet Age Generation, geração cuja idade permite que a pessoa acesse a internet, ou seja, ela vive com a internet. É, refers to people, se refere a pessoas que. Pode marcar aí no chat qual que você colocou como correto. Ó, letra A. People who do not have digital equipment. São as pessoas que não têm equipamento digital. Você acha que a geração da internet não tem equipamento digital? Alguém da geração da internet, claro que eu não estou falando de pessoas que estão em situação de vulnerabilidade, né? Estou falando das outras pessoas de modo geral. Não tem. Se eles não têm acesso a equipamento digital, eles não são da Internet Age Generation. Não faz sentido. A B fala que é dislike. Like é gostar. Dislike, não gostar. Desgostar. Eles não gostam da comunicação digital. Oxi! Se eles são a era, a geração da internet, a geração Z, eles não gostam de comunicação digital? Eles só gostam, né, de comunicação digital. Tá errado. A C fala que é cannot use, não conseguem, não podem usar the World Wide Web. Se você não sabe, se o World Wide Web, não que seja a minha área, pelo amor de Deus, vocês têm professores de TI maravilhosos, é o www, né, que você coloca. Eles não sabem usar, não podem usar o www, pelo amor de Deus, tem nada a ver. Olha a D, constantly use Internet Services. Será que a geração da internet, a geração que está vinculada a essa era digital, constantemente usam serviços de internet? Perfeito. Só pode ser a letra D. E olha que essas duas primeiras questões, que foram muito tranquilas, são questões de interpretação que a Cesar Granry eu coloquei vermelho, porque considera como difícil, viu? Isso aqui é o difícil da prova. O que você não pode é ir para essa prova sem nenhum tipo de auxílio, sem nenhum tipo de estratégia. É por isso que você está aqui, né? Para a gente fazer a estratégia junto. A letra E fala: do not use virtual communication. Não faz sentido. Esse jeito que a gente fez, gente, é o jeito difícil de responder esse item, tá? Tem um jeito bem mais fácil. Agora você presta atenção. Se tiver conversando com você, você manda a pessoa calar a boca. Se estiver comendo, para de comer e presta atenção que eu vou te dar um bizu maravilhoso. Olha só. Tá falando assim, ó. Internet Age Generation, que é a geração que tá na internet, geração da era digital. Olha para todas as alternativas e vê o que que tá igual em quatro delas e só uma tem uma diferença. A letra A tem um not, não tem? Ou seja, do not have, não tem, equipamento digital. A letra B tem um dis, que é o dislike, de não gosto. Se não gosta, também tem um not, também é negativo. A letra C tem um not também, é cannot use the World Wide Web. Então, do not, dislike, cannot, tudo não, né? A letra E também. Do not use virtual communication. Não usa comunicação virtual. Olha, eu até arrepio. Qual que é a única
Alternativa afirmativa, que, ou seja, diferente das outras nesse item, é a letra D. Sabe qual arrepio? Porque é mais do que saber inglês. É mais importante você saber fazer prova. Todas as outras alternativas são negativas. Só tem uma alternativa diferente. Se é uma questão de múltipla escolha, é ela, meu amor. A correta, letra D. Só pode ser a letra D. Ok? Próximo. É, aí eu coloquei o gabarito, né? A letra D, pode ir direto para a questão número 3, please, Betinho. O Lucas está perguntando no meu Instagram. O Instagram é @lucashg2. Se você não me segue lá ainda, pode seguir. Eu vou até colocar aqui no chat enquanto o Betinho passa aí. LucasHG2. Me sigam lá, tá? Olha só, questão de modal verbs é a que você vai acertar. Eu dei spoilers sobre as questões anteriormente, né? Eu falei de could, falei de can, de may, de could, de must, agorinha. Tô falando da live de poucos minutos atrás, né? Vamos lá. Ele tá falando que esse could, essa forma verbal could, expressa o quê? Lembra que eu falei que os modal verbs, a questão de modal verbs pegava um desses verbos, can, may, could, must, should, e perguntava o que que eles indicavam. E eu, inclusive, te disse quais eram as opções, né? Certeza, necessidade, possibilidade, obrigação, permissão. Eu já te disse isso. Lembra o que é que o could indica? Coloca aí no chat para mim. Eu já dei essa resposta nesta live. Vamos lá. O could indica certeza. O could é o poderia, tá? Do português. Então, o exemplo que eu dei agorinha foi assim, ó. It could rain later. Poderia chover mais tarde. Se poderia chover mais tarde, é certeza? Não é. Letra A não funciona. É necessidade? Há necessidade de chover? It needs to rain? Não, não é isso que eu expressei. É possibility? Of course. Letra C. Porque could expressa a possibilidade de fato, né? Se eu falo it could rain, aqui tá falando que é uma demanda adicional por petróleo, esse óleo aí é petróleo ou fontes não renováveis, poderia servir a métodos não convencionais, poderia vir de métodos não convencionais. Não precisava você analisar additional demand, be met by non-conventional methods. Você precisava saber o que era could, por isso que a nossa aula vai ser de modal words e não de additional demand by non-conventional methods, que é para deixar o item difícil, porque o could indica possibility. Não é obrigação, o que indica obrigação é must, anotei para mim, e o que indica permission é may, foi o que a gente é o que a gente usa para pedir para ir ao banheiro, né? Pelo amor de Deus, não é can I go to the bathroom, é may I go to the restroom, ok? Antes da gente seguir, eu esqueci de uma coisa e eu vou pedir pro Betinho rodar. Ah, um recadinho que o Gui tem para vocês. Betinho, arrasa aí, viu? Oh my gosh! Estão gostando da aula? Com certeza sim, né? Ela é demais, ela é demais. Eu vim aqui para fazer uma pausa rápida para tu parar um pouquinho de queimar os teus neurônios para te dizer algumas coisas. Se tu entrou no meio da live, eu preciso te dizer que aqui na descrição do vídeo, talvez algum momento no chat fique fixado também, mas aqui na descrição do vídeo tem um link para tu entrar no grupo de WhatsApp da Carreira Bancária ou da Caixa. Vale muito a pena tu ficar nesse grupo porque os alunos eles não falam, são só os professores, eu, o Gil ou o Edgar, que falamos e mandamos as informações importantes. Por exemplo, nesses grupos a gente já mandou a apostila de conhecimentos bancários atualizada do Ed, a gente já mandou as alterações que aconteceram depois que saiu o edital na Sesgran Rio com a retificação. Então ali a gente também concentra essas informações em primeira mão para ti. Vale a pena ficar. Eu também te faço o convite para conhecer o nosso curso completo, que é o Combo da Caixa, com acesso ao curso de 10 simulados, acesso ao curso completo de videoaulas, acesso ao curso completo das aulas diagramada em PDF, tudo atualizado pós-edital, com foco 200% na banca e no edital. Eu tenho certeza que esse curso ele vai te ajudar muito a tu conseguir encurtar o caminho até a tua aprovação, a tu conseguir chegar confiante para a prova, que tu viu todo o conteúdo de conhecimentos bancários, todo o conteúdo de probabilidade, todo o conteúdo de matemática financeira, todo o português, todas as técnicas de redação que a Lu ensina, toda a parte de atendimento que eu, a Tati e o Brian trazemos lá dentro do curso. Fica o convite, o link está aqui na descrição do grupo e agora, sem mais delongas, eu não vou atrapalhar esse show de aula do Lucas. É isso aí, gente. Recadinho do Gui. E vamos continuar? Vamos lá. Já pode passar, por favor, Betinho, para a quarta questão. Eu falei que a gente ia gabaritar cinco questões, né, nessa aula.
Estou cumprindo o prometido, né? Então vamos lá. Questão número 4, que é de discourse markers, né? Marcadores discursivos. Eu também dei um spoiler. Eu falei que, however, era a palavra mais cobrada pela banca. However, vai aparecer na sua prova. De duas formas. Ou eles vão pedir para você trocar however pelos sinônimos, que você vai ter que assistir nossa aula para descobrir quais são, porque não vai dar tempo de fazer tudo em uma aula só. Ou isso aqui, ó, igual foi cobrado 2023, questão fresquinha de however. Eu falei para vocês que however era entretanto, porém, no entanto, contudo, todavia, né? Sinônimo aí dentro da mesma lógica de but, que é o mas do inglês. Se however são essas palavras, você vai colocar bem aí para mim no chat o que que você acha que esse however significa. Lucas, mas a gente nem vai ler o enunciado? Não, porque está destacado o however. Ele fala assim, ó: the term however, o termo however, establishes the idea of, estabelece uma ideia de. Aí vamos lá, letra A, addition. Não é adição. Bam. Eu falei para vocês de moreover, furthermore, in addition, que indicam adição. Não pode ser. A B, que é conclusion, não é conclusão, porque no entanto, porém, entretanto, não indica, né? Conclusão. É a letra C. Uai, Lucas, mas eu achava que era oposição. Também já te dei esse bizu. A Cesar Hill não tende a usar a palavra opposition, porque elimina poucas pessoas. Lá nos testes de percepção deles, eles já perceberam que a palavra contrast é menos clara. Se é menos clara, elimina mais gente. Então, por isso que eles usam. É a letra C, contrast. No entanto, contudo, todavia, porém, indica um contraste, oposição à diversidade. A D fala que é purpose. Não tem nenhuma expressão que indica purpose, propósito, não existe um discourse marker para isso. E a E indica reason. Sabe qual que indica reason? Que você conhece, because. Se eu uso because, eu estou indicando o porquê de fazer alguma coisa, né? Então, por exemplo, I am here teaching you. Eu estou aqui dando aula para vocês no meu horário de almoço. Gente, eu estava dando aula antes, eu vou dar aula depois. E eu separei esse horáriozinho de almoço com muito carinho para preparar essa aula para vocês, porque eu tenho um purpose. Como é que eu indico essa reason? Qual é a razão? Because I want you to be approved. Porque eu quero que você seja aprovado. Aí seria reason, a razão pela qual estou gastando meu horário de almoço nessa aula para você. Catou? Mas, however, não faz isso. É a letra C de casa. Eu coloquei o gabarito para vocês no próximo slide. Pode passar, estamos chegando já ao finalzinho da nossa live. Eu sei, também gostaria de ficar mais. Eita, engasguei aqui. Mas vamos lá fechar as cinco questões. Olha só, é uma questão de personal pronoun e relative pronoun. Lembra como é que a gente faz? Eu coloquei de verde porque é fácil. Questão também 2023, porque eu gosto de matar cobra e mostrar o pau, de falar sobre as questões e mostrar como é que faz. Olha só, ele tá querendo saber qual que é o referente desse which. Pode ser. Gente, as pessoas têm muita dificuldade nesse tipo de questão. E eu fico chocado, porque são as questões mais fáceis. Vamos lá. Which é um pronome relativo equivalente ao que? Isso eu já te falei, agorinha, durante essa aula, né? E se refere à coisa, seja ela abstrata ou concreta. Não se refere à pessoa, não se refere a posses, né? Se refere à coisa abstrata ou concreta. Beleza. Eu falei para você também que tudo que viesse depois não era adequado, não é? Lembra que eu falei isso? Porque o pronome relativo tem que se referir a uma coisa que aparece antes. Aí depois disso, segunda coisa que eu falei, a terceira é: olha para aquilo que vem imediatamente antes de which. O que que vem imediatamente antes? Predictive analysis, que é a análise preditiva, uma previsão analítica, tem mais de uma tradução possível, mas não precisa, né? A prova não é de tradução, você não vai ser tradutor da caixa, é só olhar para o que vem antes. Isso que vem antes, uma análise preditiva, uma predição analítica, é uma coisa? Sim. Ela é abstrata ou concreta? Sim. Uma análise pode ser super concreta, ou posso estar falando de uma análise, um argumento que eu estou usando, que seria uma análise mais abstrata. Se é, vamos lá, se aparece antes, é imediatamente anterior, é uma coisa abstrata ou concreta? Só basta agora você fazer o quarto passo para julgar esse tipo de item, que é ver se predictive analysis aparece nos itens. Diz aí para mim em qual item que aparece. Letra C. Não é? Predictive analysis está aí? Vamos lá. É o which, se refere a uma coisa anterior, imediatamente anterior, faz sentido nesse caso, porque essa coisa que aparece imediatamente antes é uma coisa abstrata barra concreta, ou abstrata ou concreta, e está
nas possibilidades de item. Então, é a letra C de casa, Predictive Analysis. Pode passar aí para o próximo slide, please. Eu disse a vocês que nós teremos três momentos na live. O primeiro momento para te explicar o que você precisa saber e o que você não precisa se esforçar para saber para passar nessa prova. Um segundo momento, que são quais questões estarão, como que é a linha de raciocínio por trás de cada uma das questões. Mais 20 minutinhos. Pode passar para o próximo sensei do gabarito, o Betinho, please. E a última parte, que era: vamos matar a cobra e mostrar o pau? Já que eu estou falando sobre a linha de raciocínio, sobre quais são as questões, vamos fazer questão junto? Porque às vezes o que você acha é que é muito fora da realidade, é que não tem como, é que eu vou desistir de inglês. E aqui eu quero te provar nessa uma hora de aula que você é capaz. E eu só quero que você acredite no meu trabalho e que você acredite que é possível, a partir do meu trabalho, que você atinja o seu objetivo e não seja inglês, né? Que te elimine dessa prova. Mas eu sempre gosto de terminar as minhas aulas, não só as minhas lives, com um summary, com um resuminho, né? Vamos resumir aquilo que a gente estudou, aplicou e praticou junto, porque é uma aula completa de concurso, tem que ter isso. Tem que ter estudo, tem que ter aplicação e tem que ter prática. Caso contrário, não é uma aula completa. Né? Então vamos lá. A primeira coisa, a gente viu que as habilidades são contextuais. Não cai gramática estrutural pura. Qual que é o verbo? Qual que é o adjetivo? Qual que é o pronome? É simple present ou é simple past? Não é sobre isso, não é isso que a César Rio cobra. Também não cai vocabulário isolado. Essa palavra é X, a tradução dela é X. Tradução não é uma habilidade, não precisa que você saiba isso, vá no dicionário e aumente seu vocabulário por um monte de palavra lá aleatória que você vai decorar. Não é isso que cai. Agora vamos para os tipos de item. Os mais difíceis, entre aspas, são os interpretativos, de general information e de specific information. Por isso coloquei eles aí de uma corzinha mais vermelha, tá? De toda forma, a gente viu que é super plausível. Como é que eu faço um item de general information? Olha para o título, não tem título, olha para a fonte, não tem na fonte, olha para o primeiro parágrafo. Basta para você julgar esse item. Como é que eu faço o segundo tipo de item, de specific information? Olha para o fragmento. Dentro desse fragmento, pode ter inclusive um destaque maior. Olha para esse destaque. Volta lá na linha ou no parágrafo que a Cesgran Rio deu, e aí você vai analisar só aquela linha ou só aquele parágrafo e entender ali o que ele contextualmente quer dizer. Como é que eu faço o terceiro tipo de item? De modal words and expressions. A gente vai estudar todas as que a Cesgran Rio cobra. Elas só podem indicar possibilidade, probabilidade, dúvida, certeza, conselho. Tem um grupo de palavras que indica cada uma. Se você assistir à nossa aula de modal verbs, de modal words and expressions, você vai olhar e vai marcar, pá, igual a gente fez. Could, possibility, arrasou. Não tem mais o que fazer. Como é que eu faço o quarto tipo de itens? Mais ou menos como eu faço o terceiro, tá? Que é de discourse markers. Só que elas indicam menos coisas. Ou é oposição, but, however, nevertheless, nonetheless, a gente vai analisar todas elas. Contraste, eu coloquei oposição e contraste aí, mas eles usam a palavra contrast, né? A gente já falou sobre isso várias vezes. Addition, furthermore, moreover, in addition to. Ou conclusion, que é therefore, thus. Lucas, mas eu não conheço as palavras, por isso que você vai ter aula, meu amor, para você conhecer essas palavras, tá? E como é que eu faço a última questão? Personal relative pronouns. Vamos lá. Olha, geralmente é it e o it que caem. Olha para eles. Eles substituem coisas, né? Que tem que aparecer antes. Então, o que tiver depois já é eliminado. Olha para o que vem antes. Daquilo que vem antes, olha para o que vem imediatamente antes. É uma coisa? Sim. É abstrata ou concreta? Sim, um dos dois. Agora procura nas alternativas. Essa coisa, abstrata ou concreta, pode ser substituída porque aparece antes. Vê se está na alternativa. Está na alternativa, a chance de ser ela é enorme. Marca, seja feliz e seja aprovado no concurso da Caixa. Meus amores, pode passar aí, por favor, Betinho, para o próximo. A ideia dessa live, além de ser muito produtiva, uma hora de muito conhecimento, muita coisa, né? Então, espero que você depois veja, né, essa live em outro momento, anote aí aquilo que você não anotou. A ideia é que você keep calm and count on me. É que você se acalme. E você conte comigo, porque eu te garanto que eu vou preparar sempre com muito carinho as nossas aulas para que você tenha a melhor preparação de todas. Pode avançar aí depois do Keep Calm, ou Betinho, para a gente poder finalizar. Se você não me segue,
lá no Instagram. O meu Instagram é @lucashg2. Se você fez um videozinho dessa live, ou se você vai filmar as aulas durante os estudos, eu gosto sempre de acompanhar os meus alunos lá pelo Instagram. Você pode me marcar. Se você me marcar, eu consigo repostar. Se eu não repostar, é porque você não me marcou. Aí eu não tenho como fazer, né? Pode ir para o slide sem ser o do Keep Calm, Betinho. O slide que tem live em inglês para caixa. E aí você pode me seguir lá no Instagram, é @lucashg2. Eu sempre respondo, pode ser que eu não responda no mesmo momento que eu dou aula de 7 horas da manhã até às 22 horas da noite, mas eu sempre respondo, sempre reposto. Se você quiser conversar comigo, tirar alguma dúvida por lá também, em algum momento ali eu te respondo. E eu coloco umas dicas também, tá? Nos stories. Então a gente pode criar essa relação ali para além, né? A gente já tem uma. A tecnologia é muito boa para unir pessoas de lugares muito diferentes, mas tem como a gente avançar um pouquinho, né? E tentar transformar essa aula, que a princípio é tão impessoal, em algo muito pessoal. Eu sinto como se vocês estivessem aqui, né? Na minha casa comigo. Espero que vocês tenham gostado. Um beijo para vocês. Espero que ela tenha sido produtiva. E eu aguardo vocês nas nossas aulas. Eu vou para Porto Alegre daqui a pouquinho, né? Daqui a pouquinho, daqui a alguns dias, para gravar as nossas aulas. Sejam super bem-vindos. Um beijo para vocês e vamos passar no concurso da Caixa gabaritando os itens de inglês. Bye bye, see you. É, the end, chegamos ao fim. Acabou essa nossa aula de inglês rápida com o Mr. Lucas. Espero que tenha feito muito sentido para ti. Espero que ela te ajude a acertar pelo menos uma questão da prova. Putz, eu sou um pouco parcial para falar, porque eu sou muito fã desse cara. Eu vi as aulas dele no curso do Banco do Brasil. Eu fiquei lá no pré-prova vendo as aulas. A gente fez o pré-prova em Salvador, do concurso do Banco do Brasil, este último. E o Lucas de novo deu show, de novo ajudou muito os nossos alunos. Quando ele ajuda muito os nossos alunos, isso nos faz um bem gigante, porque depois os alunos eles mandam mensagem pra gente. Vem aqui pro GG aquelas mensagens gostosas de se ler, sabe? De que, cara, fui aprovado no concurso, tô indo tomar posse agora, daí manda uma foto com um crachá, aí agradece, sabe? Essa mudança de vida, que mudou a minha vida de concurseiro, que mudou a vida do Gil de concurseiro, que mudou a vida do Ed, isso pra nós faz todo sentido. E o Lucas é um dos caras que eu tenho certeza ajuda muito essa galera. Agora caiu o inglês na caixa, ele vai ajudar de novo também o pessoal da caixa. Então, obrigado por ter chegado até o fim da aula, espero que essa aula tenha te ajudado do fundo do coração. Se tu quiser ver mais aulas do curso completo, o link está na descrição, já te falei antes, né? O link está na descrição do grupo aqui com o nosso curso completo, onde tem todas as aulas. Fica o convite, inclusive, tu pode testar o curso por 7 dias, Código de Defesa do Consumidor na veia. Tu pode testar o curso por 7 dias, porque tu está comprando fora do estabelecimento comercial, ou o CDC é isso, cai na tua prova. E se tu não gostar, tu pode pedir para cancelar e a gente devolve o teu dinheiro. Então fica o convite para conhecer o curso completo e encurtar o caminho até a tua aprovação, te deixar muito preparado e muito confiante para o dia da prova. Goodbye, see you later, beijo, kiss, adeus.